Deus, Pai amado e todo-poderoso, mais uma vez entramos na Tua presença, à disposição do Teu santo nome, para que o Senhor possa espalhar, Deus, por este bairro, a Tua presença. Sabemos que neste momento, ó Deus, estão nos ouvindo pessoas que já creram no Senhor alguma vez, que já ouviram falar que Jesus Cristo é o Senhor, que salva, que cura, que liberta, que faz diferença. Mas por algum motivo, por alguma decepção, por alguma dor no coração com pessoas e não com o próprio Senhor, desistiram de andar contigo por um determinado motivo. Nós estamos aqui, ó Deus, nessa noite, nesta tarde, Senhor, para trazer a Tua presença até este lugar e lembrar a essas pessoas que o Senhor é bom e que o Teu amor dura para sempre. Lembrar a essas pessoas que em breve o Senhor estará voltando para buscar a Tua igreja querida. Por isso, Senhor, clamamos pela Tua presença. Por isso nos rasgamos diante de Ti e clamamos, Senhor. Eu me rasgo por inteiro, faço tudo, mas vem novamente. Eu mergulho na mirra ardente. Te peço que Tua presença aumente. Mas vem
Senhor nosso Deus, Pai amado e todo-poderoso. Clamamos ao Senhor mais uma vez que possa entrar nos lares, entrar em cada uma das casas que aqui estão. Nós não temos nada para entregar a eles, mas o Senhor tem. O Senhor é bom e o teu amor dura para sempre. E o Senhor brevemente retornará para buscar aqueles que ainda creem no Senhor. Por isso clamamos a Ti, Deus. Que o Senhor possa entrar em cada rua, em cada viela, em cada lugar do bairro do Barreto, levando a Tua palavra, levando a Tua glória e a Tua unção. Que o Senhor possa abençoar as nossas vidas e a Tua presença seja real neste bairro. Pai, Senhor, Deus abençoe. Clamamos ao Santo que vem aqui. Santo de Israel, fala aos nossos corações, fala aos corações daqueles que passarem, fala aos corações daqueles que ouvirem. Lembre a todos que um dia se já conheceram o Senhor. E quem já pisou, quem já conheceu um dia, sem o Senhor jamais pode viver. Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Desde o princípio era o Verbo, aquele que vemos e ouvimos, Filho unigênito do Pai. Tu és o meu amado Filho, não teu querer, mas sim o teu. Desde o princípio era o Verbo, aquele que vemos e ouvimos, Filho unigênito do Pai. Tu és o meu amado Filho, não meu querer, mas
e é capaz de olhar para nós com um olhar de amor. É capaz de olhar para nós com um olhar daquele, ó Deus, que quer nos amar, daquele que quer. Queria tanto que enviou o teu Filho Jesus Cristo para morrer por nós na cruz. E com essa morte, a morte de Jesus Cristo na cruz, proporcionou a possibilidade de nós termos a esperança de um dia vivermos no céu, junto com Cristo, cantando nos livros corais, junto com os anjos, que o Senhor é santo, que o Senhor é maravilhoso, que o Senhor é lindo. Então, Senhor, nos leva, Deus, nos leva, Deus. Me leva na sala do trono, mostra a tua beleza, quero ser tua face, Deus. Me leva na sala do trono, mostra a tua beleza, quero ver tua face, Deus. Me leva na sala do trono, mostra a tua beleza, quero ver tua face. Me leva, Senhor, me leva na sala do trono, mostra a tua beleza, quero ver, eu quero ver. Me leva na sala do trono, mostra a tua beleza, quero ver, e eu quero na sala do trono, mostra a tua beleza, queremos ver a tua beleza, Senhor. Que a tua palavra diz que tudo isso é porque dele, por ele, para ele são todas essas coisas. Porque dele, por ele, para ele são todas. Porque dele, por ele, para ele são todas as coisas. Porque dele, por ele, para ele são todas. Porque
Batista foi para o deserto da Judéia e começou a pregar, dizendo: arrependam-se dos seus pecados, porque o reino do céu está perto. A respeito de João, o profeta Isaías tinha escrito assim: alguém está gritando no deserto, preparem o caminho para o Senhor passar, abram estradas retas para ele. Isaías nos conta que João usava roupas de pelo de camelo e um cinto de couro, e ele comia gafanhoto e mel do campo. Os moradores de Jerusalém, da região da Judéia, de todos os lugares em volta do Rio Jordão, iam ouvi-lo. Eles confessavam os seus pecados e João os batizava no Rio Jordão. Quando João viu que muitos fariseus e saduceus vinham para serem batizados por ele disse: raça de cobras venenosas, quem disse que vocês escaparão do terrível castigo que Deus vai mandar? Façam coisas que mostram que vocês se arrependeram dos seus pecados. Aqui Isaías nos conta que João falava que a gente tinha que mostrar que a gente se arrependeu do pecado. Não basta apenas frequentar uma igreja, não basta apenas passar pelas águas e tomar um banho, como dizem por aí. Nós temos que mostrar que nós verdadeiramente nos arrependemos dos pecados e procurar não cometer. Pecar a gente peca todos os dias, mas o que importa para Deus é a gente se arrepender e querer se afastar desse pecado, porque a cada dia que a gente se afasta do pecado, a gente se aproxima mais de Deus. Isaías nos ensina aqui que através de João Batista, aquele que viveu no deserto, que comia gafanhoto com mel, que usava roupas de camelo, ele nos ensina que nós devemos nos arrepender dos nossos pecados, não por fingimento, mas verdadeiramente nos arrepender e tentar nos aproximar de Deus. Deus quer estar perto da gente a todo tempo, mas somos nós que afastamos Deus das nossas vidas. Quantas vezes as pessoas falam: por que tanto assassinato, por que tanta droga, por que tanto isso, por que tanto aquilo? Mas somos nós mesmos que afastamos Deus das nossas vidas. Que nós possamos ter esse entendimento que Deus não se afasta de nós, é nós que afastamos Ele das nossas vidas. Que nós possamos ter entendimento que nós devemos nos afastar do pecado para que Deus possa estar próximo de nós a cada dia, cuidando e guardando as nossas vidas, guardando a nossa família, guardando os nossos bens, guardando os nossos trabalhos, guardando tudo aquilo que é nosso, tudo que nos rodeia. Somente assim vamos poder estar próximos de Deus, nos afastando do pecado. Eu não digo que é fácil, é difícil sim, mas temos que tentar e temos que lutar contra o pecado todos os dias até que Cristo volte. Reflitam nisso, fechem seus olhos e reflitam nisso a cada dia. Não é de uma hora para outra que a gente vai ficar longe do pecado, mas dia após dia após dia, a gente vai lutando e vai se fortalecendo com Deus. E a gente vai se aproximando dele e ele se aproximando de nós a cada dia. E vamos ganhando força para combater todo esse mal que está ao nosso redor.
sempre. Pra sempre, sempre, sempre. Todos louvar-te bem mais do que eu mereço. Adorar-te mais profundo do que eu pensei. Servir-te a tudo que eu espero. O que eu mais quero é estar mais junto a ti. Derramar perante ti os meus anseios. A minha oferta nessa hora é a verdade. E te entregar os meus pequenos sonhos. Ah, Senhor, como eu dependo de ti. Para me curar, para me ensinar o caminho que devo seguir. Pode me usar, Senhor, como tu me queres. Abra o meu coração. Louvar-te é bem mais, muito mais do que eu mereço. Adorar-te mais profundo do que eu pensei. Servir-te a tudo que eu espero. E o que eu mais quero é estar mais junto a ti, Senhor. Derramar perante ti os meus anseios. A minha oferta nessa hora, essa música faz. E te entregar os meus maiores sonhos. Ah, Senhor, como eu dependo de ti.
paz do Senhor. A palavra do Senhor está no livro de Lucas 9, 23, que diz assim: E dizia a todos: Se alguém quer vir após mim, negue-se a si mesmo, e tome cada dia sua cruz, e siga-me. Porque qualquer que quiser salvar a sua vida, perdê-la-á. Mas qualquer que por amor de mim perder a sua vida, a salvará. Porque que aproveito ao homem granjear o mundo todo, perdendo-o, ou prejudicando a si mesmo? Porque qualquer que de mim e das minhas palavras se envergonhar, dele se envergonhará o Filho do Homem, porque vier da sua glória do Pai e dos santos anjos. E em verdade vos digo que aqui estão alguns há que não provaram a morte até que seja o reino de Deus. Que não venhamos sentir vergonha da palavra do Senhor nesta tarde, amém? Que venhamos todos os dias proclamar, aonde quer que nós estivermos, o amor de Cristo em nossas vidas. Que possamos ter sempre coragem de falar do amor de Deus para as pessoas, para as vidas que necessitam. Que não viemos ter medo, não viemos se envergonhar. Porque aquele que se envergonhar da palavra do Senhor, aquele que se envergonhar de Deus, o Senhor também se envergonhará dele. Então não venha ter medo, não venha ter vergonha, não venha se esconder, mas sim venha falar do amor de Deus aonde quer que você estiver. Venha ministrar a palavra do Senhor para aquelas vidas que necessitam. Porque tem vidas ao nosso redor que precisam, que clamam, que procuram ouvir a palavra do Senhor, que procuram uma palavra. E muitas vezes a gente se cala e não fala, e o Senhor manda a gente falar, e por medo, por vergonha a gente não fala. Então vamos deixar o nosso medo, toda a timidez, toda a vergonha de lado, e vamos falar do amor do Senhor aonde quer que nós estivermos. Não viemos se preocupar com as pessoas, o que viam achar de mim, o que viam pensar de mim, mas vamos sim se preocupar o que Cristo irá pensar da gente, se a gente não fizer a vontade do Senhor. Vamos sim se preocupar do que o Senhor vai fazer com a gente, se a gente não falar a palavra do Senhor para aquela vida que necessita. O que será que vai acontecer com aquela alma que precisava ouvir uma palavra e se perdeu? Aquela vida que precisava ouvir uma palavra de salvação e acabou se matando, se suicidando. Podemos ter ganhado aquela alma e perdemos por causa de covardia nossa. Então não vamos ser covardes, vamos ter coragem para falar do amor do Senhor aonde quer que nós estivermos. Não importa as pessoas que estejam ao nosso lado, vamos somente confiar e esperar, porque o Senhor faz maravilhas ao nosso redor. É o Senhor que vai falar por nós, é o Senhor que vai ministrar os corações. Então vamos simplesmente ter coragem, vamos simplesmente falar do amor de Deus para todas as pessoas que necessitam, amém?
viagem. É tanta onda, eu nem sei. Barraca, poeira, cama molhada. E a rapaziada, chegado e pede um baseado. E eu pergunto a você, baseado em quê? Porque eu tô baseado na palavra e nela eu viajo. Eu disse que doideira é baseado. Doideira é abrir o mar com um cajado. O cara se na boca é muito fácil. E gafanhoto. Você quer viajar com um cogumelo doidão? Ele como da janela pendurado. Elias viajou na oração. Ele pega fogo no molhado. Então saia dessa doideira, se baseia na videira, liga na palavra que é a verdadeira. Eu tô ficando viciado, doidão em luar. Saia dessa doideira, se baseia na videira, liga na palavra que é a verdadeira. Eu tô ficando viciado, viciado em louvar a Jesus. Você diz que vida fácil é ter dinheiro. Vende nada pra fazer tua riqueza. Já passou por uma do cabelo. E o rico ficou de bobeira. Você gosta de pegar um tá chapado, mas chapado vive só levando vaca. Enquanto a mula falava com Balaão, Jesus andava sobre as águas. Então saia dessa doideira, se baseia na videira, se liga na palavra que é a verdadeira. Eu tô ficando viciado, doidão em luar. Saia dessa doideira, se baseia na videira, se liga na palavra que é a verdadeira. Eu tô ficando viciado. Vai no baixo. Manda o Rafael aí. Não é você não, é olha aqui, Gu. Vai, Gu. Bateria tá fraca. Bateria fraca. Então vem aqui, Claudinho. Claudinho. É lá. Vai fechando canal por canal pra ver. Vem aqui. Tem um negócio mágico aqui, ó. Bateria fraca, tá aí. Compra pra não usar, pô?